Bom dia, pessoal. Bom dia a todos. É um prazer estar aqui em nome do IDG, em parceria com a Associação Brasileira de Gestão Cultural, e o Museu do Amanhã, poder estar aqui nesse momento de nascimento de um projeto desejado há tanto tempo, por todos nós do IDG, do Museu do Amanhã, em parceria, com a Kátia, com o Márcio Schiavo e todos vocês. Um MBA de gestão ambiental com a nossa participação. É um prazer e acho que Léo poderia falar aqui da conexão dessas energias do Museu do Amanhã com a BGC e todos os parceiros que estão aqui para realizar esse sonho. Toca aí, Léo. Obrigado, Ricardo. Obrigado, Kátia. Obrigado a todos que estão aqui. É um sonho realizado, né, que começa hoje, a gente poder ter esse curso de MBA, né, em gestão e sustentabilidade para o Museu do Amanhã, que tem na sustentabilidade, né, um eixo ético, e o IDG, que também tem a sustentabilidade como um dos seus pilares, né, no seu modelo de negócio e atuação. Esse MBA, assim como outros programas de formação que o museu oferece, é parte de um reconhecimento público do museu e do instituto em relação à importância de capacitarmos profissionais para atuarem na transição para um modelo de desenvolvimento sustentável. É por isso que o MBA em Sustentabilidade e Gestão Socioambiental é alinhado com os objetivos do desenvolvimento sustentável da ONU, assim como uma visão de um mundo corporativo sobre os objetivos globais alinhados a uma agenda ligados à ESG, né, ou seja, ambiental, social e também com governança. Essa aula aberta com o professor Paulo Artacho, professor de Física Ambiental da USP, membro da Academia Brasileira de Ciências, autor de relatórios do IPCC, integrante do Comitê Científico de Saberes do Museu do Amanhã, e consultor da nossa próxima exposição temporária Futuros, Tempos Amazônicos, que estreia mês que vem, demonstra que oferecemos o conhecimento mais avançado da ciência e também como os profissionais e organizações podem atuar conjuntamente num cenário de oportunidades e desafios globais. Por isso, temos entre os temas abordados nesse MBA uma certa combinação entre conceitos e práticas, como exemplos, por exemplo, aquecimento global e transição energética, áreas protegidas e unidades de conservação, finanças para sustentabilidade e valoração ambiental, gestão de resíduos, elaboração de relatórios de impacto socioambiental, design thinking para cidades e comunidades sustentáveis, legislação socioambiental e processos de licenciamento, elaboração de inventários de gases de efeito estufa, entre muitos outros assuntos que vamos abordar. Além, claro, das diferentes etapas de concepção, implementação e gestão de projetos socioambientais. Então, agora eu gostaria de passar a palavra para a Kátia de Marco, representante institucional da Associação Brasileira de Gestão Cultural. Obrigado. Obrigada, Leonardo. Bom dia a todo mundo. Eu quero agradecer a presença de todos e todas em nome da Universidade Cândido Mendes e da Associação Brasileira de Gestão Cultural. E dou aí as boas-vindas a toda a equipe, né, da BGC e do Museu do Amanhã, que trabalhou compartilhando aí durante o ano todo uma interação muito produtiva na construção da matriz curricular desse curso. E quero dar também as boas-vindas aos futuros alunos, aos futuros professores, nós estamos lançando o curso hoje, e ao público em geral, os interessados. Quero dizer que é uma alegria estarmos aqui hoje juntos para o lançamento do MBA em Sustentabilidade e Gestão Socioambiental, recebendo com muita honra o professor Paulo Artacho, que é uma referência, como todos sabem, nacional e internacional, no campo da ciência ambiental e da temática das mudanças climáticas, para uma aula aberta hoje, né, do curso, que na verdade é a pedra fundamental, né, desse currículo que se inicia. E eu tenho certeza que o professor Paulo Artacho vai dar muito boa sorte para a gente. Gostaria de agradecer imensamente ao Ricardo Piquet, ao Leonardo Menezes, ao Sérgio Bressima e toda a equipe do Museu do Amanhã, por terem assim acolhido a ideia do projeto e por terem se envolvido de uma maneira que enriqueceu muito o nosso programa, né, com toda a expertise que o Museu do Amanhã traz nos conteúdos da sustentabilidade, né, e dos impactos, né,
das ações de sustentabilidade para a salvaguarda do planeta como sendo uma tônica aí do nosso século, né, em termos de uma causa global. Gostaria também de agradecer, em especial, o meu parceiro, Márcio Schiavo, que é vice-presidente da BGC, com quem inicialmente concebemos toda a estrutura desse curso e levamos um pré-projeto para o Museu do Amanhã. Então, eu sei que eu e Márcio sonhamos com esse curso há mais tempo ainda e estamos muito felizes hoje de vê-lo se concretizando, né? Bom, também agradecer aos meus queridos colegas, né, coordenadores e consultores do curso, por essa jornada tão profícua, que nos levou a um currículo muito atual, com uma dinâmica muito interativa. E vou falar depois rapidamente sobre o formato do curso, porque é um formato bastante inovador e experimental também. Então, um agradecimento muito especial, né, além do Márcio, meu querido parceiro, já de 18 anos de estrada, ao Sérgio Bresserman, ao Alfredo Tomasquim, ao Zilto Bernardi, e que estamos juntos aí nessa jornada. Tá? Bom, eu queria dizer que essa modelagem, né, enfim, como um ideal coletivo que se materializa hoje, ela surge, esse currículo do curso, na verdade, um momento histórico, né? É um momento que nós vivemos aí a perspectiva de uma década, ou quem sabe uma era pandêmica, num momento onde a espoliação do meio ambiente atinge sinal de alarme e de urgência, né? De mudanças de paradigma, numa sociedade global, com todas as culturas, em todos os países, e o que é um desafio enorme, talvez o maior desafio da humanidade. E também na questão das desigualdades, né, num ponto também de acerramento, onde a convivência, né, da humanidade, enquanto civilização, também se torna insustentável. Então, é um momento, nós vivemos, a nossa geração está recebendo esse desafio, né, de militarmos para a mudança, né, para gerações futuras, que já estão vindo aí com uma pegada bastante engajada, mais até que a nossa, mas estamos juntos aí, né, vocês vão ver que nós temos professores da velha guarda, professores muito jovens, pesquisadores, ativistas, o nosso quadro de docentes é bastante diversificado. Bom, o MBA foi elaborado, né, através de uma gerando um currículo com temas candentes, né, abordando temáticas, né, centrais, como, por exemplo, a questão do ESG, né, do compliance, da governança, como uma tônica que vai justamente cooptar a iniciativa privada e o setor público para a interação, né, de ações diferenciais na área. Vamos tratar aí transversalmente a temática da Agenda de 2030, os ODSs, vamos falar sobre as novas economias, os novos modelos de desenvolvimento, obviamente, de uma maneira bastante enfática nas mudanças climáticas e com toda a sua abrangência de impactos, cidades inteligentes, inovação, sustentabilidade como ideologia e como valor, né? Vamos falar de instrumentos de gestão, né, para o meio ambiente, das políticas sobre financiamento, projetos, legislação, desmatamento, gestão de resíduos sólidos, restauração ambiental, justiça climática. Enfim, vocês vão poder conhecer melhor o currículo do curso no site. Agora eu queria agradecer aí aos professores, nós temos um primeiro time, né, que vai estar aí dividindo toda essa sua expertise, uma visão bastante analítica e prática. Como vocês sabem, né, o curso ele é em EAD, é um curso com as aulas online, mas é um curso que nós temos ali, no final de cada módulo, webinários, né, com professores nacionais e internacionais. No final de cada módulo, nós estaremos apresentando um seminário que vai acontecer presencialmente no Museu do Amanhã, mas que também vai ser transmitido online para os alunos dos outros estados brasileiros que não possam estar aqui presentes. Apesar que nós vamos incentivar bastante que vocês venham ao Rio de Janeiro de 3 em 3 meses para assistirem ali os seminários e terem ali uma troca com os professores, enfim, conhecerem o Museu do Amanhã, para quem não conhece. Então, vai ser um momento de muitas trocas e a gente tem uma expectativa de um resultado muito bacana para o curso.
E aí nós temos, vamos ter bibliografia multimídia, uma plataforma exclusiva para o curso, com diversas funcionalidades, vamos ter visitas técnicas virtuais. Então, assim, é um curso que a gente, de fato, vai explorar bastante o universo multimídia, né, para motivar, enfim, o ensino pedagógico, né, e a fruição bastante ágil e interessante dos conteúdos do curso. Muito obrigada, agradeço muito. Eu queria falar um pouquinho de como vai ser o nosso roteiro aqui hoje, né? Nós vamos agora, eu vou passar a palavra para o professor Sérgio Bresserman, que é consultor do curso e teve uma contribuição fundamental, né? Enfim, em mil dicas e olhares sinérgicos em relação às temáticas. Ele vai fazer uma breve introdução ao tema, vai passar a palavra para o professor Paulo Artacho. Depois, o professor Alfredo Tomasquim, que é nosso coordenador também, vai fazer a mediação aí das perguntas. Vocês podem já irem fazendo as perguntas pelo chat. As perguntas vão ser mediadas pelo professor Tomasquim. E aí, no finalzinho, eu queria que o professor Zilto falasse rapidamente, como consultor também, que está trazendo uma contribuição importantíssima para o curso. E, para finalizar, eu queria deixar a palavra com o nosso guru, o professor Márcio Schiavo, para poder finalizar essa reflexão conjunta aqui. Enfim, ele sempre tem uma pontuação muito bacana para fazer em relação a esses debates. Muito obrigada a todos, e agradeço, enfim, todos aqui presentes, e passo a palavra para o professor Sérgio. Sérgio, o microfone. Bom dia a todos, obrigado, Kátia. Eu vou procurar ser o mais breve possível para que nós tenhamos o máximo de tempo com o professor Paulo Artacho. Estamos aqui juntos, meu amigo, e do Conselho Científico do Museu do Amanhã, um dos maiores cientistas do mundo na temática de mudanças climáticas, Amazônia e outras afins. Sendo breve, mas genérico, eu vou me permitir uma pequena história. Dois jovens, no século XIX, escreveram um livro que eles não gostaram muito, porque o editor criou problemas burocráticos, e eles resolveram nem publicar. O importante era ter escrito, jogaram na gaveta. Foram achados e publicados em dois volumes A Ideologia Alemã, de Karl Marx e Friedrich Engels. Na minha opinião, é só uma opinião, tem um monte de coisa, não só anacrônica, como que eu pessoalmente considero equivocado, mas também tem insights geniais. Logo no início do livro, um desses insights. Curiosamente, eles não gostaram que riscaram o parágrafo a lápis. A primeira frase resume o parágrafo, também foi riscada a lápis, e ela diz assim, só existe uma ciência, a ciência da história. Eles procuravam, com essa frase, se referenciais, o que nós chamamos, no latino, de ciências sociais. Não existe economia, história, relações nacionais, antropologia, sociologia, ciência política. Isso são janelas que, frente à complexidade da história, a gente abre e cada um olha por elas e depois tem que juntar para compor o mosaico e tentar entender os processos que estão ocorrendo. Eles não poderiam imaginar que essa frase só existe uma ciência, a ciência da história, é absurdamente genial, também para as ciências biológicas. Nos anos 70, um grande biólogo, Theodor Bielinski, disse a mesma coisa. Disse assim, nada em biologia, nada. Nem um dos meus escassos cabelos, nem o bioma amazônico é compreensível a não ser à luz da história natural. Conforme Darwin, desdobramentos seguintes, nos explicaram. Nada. Ou seja, só existe uma ciência, a ciência da história. E tampouco poderiam antever o que, muito menos poderiam antever o que nós, numa fresta, o professor Paulo não me critique, ele é um especialista físico, mas alguns especulam que mesmo as leis imutáveis do nosso universo, a constante gravitacional, a velocidade da luz, são as leis imutáveis do nosso universo, porque ele teve a história que teve
do Big Bang para cá. Por que tudo isso? Porque esse MBA tem características muito especiais que honram essa expressão: só existe uma ciência, a ciência da história. Nós estaremos lidando aquela questão da árvore e da floresta, sendo o professor Paulo maior, um dos maiores especialistas em Amazônia do mundo. Vou me permitir brincar com essa colocação filosófica. Para conhecer esse bioma, tem que conhecer a árvore e a floresta. Olhar só para a árvore, olhar só para a floresta. E o MBA vai estar tratando desde questões relativas à transformação muito prática, muito concreta, da vida das empresas com ESG, de economia circular, de resíduos, mas também estará tratando da questão. Vamos pegar aqui a muito honrosa, enormemente honrosa, a presença do professor Paulo. Vai estar tratando de clima nas suas dimensões várias: impacto sobre a biodiversidade, justiça climática, justiça ambiental, a crise ecológica global, com ênfase em mudança climática, à luz da história que tivemos nos últimos séculos. O que é que nos trouxe a esse ponto tão crucial na história? Será o meu curso, o privilégio de participar como professor. E acho que essa é uma característica muito especial do MBA, porque mudanças climáticas, crise de biodiversidade, aqueles limites do planeta que a gente já ultrapassou, com ênfase para a crise climática, por causa da sua emergência e da profundidade da crise. Estamos 2, 3 décadas para transformações históricas que tornam tudo o que aconteceu no século XX muito pequenininho. Tudo. Da Primeira Guerra Mundial, Revolução Soviética, declínio do Império Britânico, até a queda do Muro de Berlim, tudo isso é pequeno na história frente aos desafios colocados pela crise climática, incluindo aspectos que mudam a própria natureza do humano, do sapiens, no sentido de pensamento intergeracional, coisa que nunca houve na história. Cada geração viveu sua vida, a próxima que vivia dela. Retórica é outra coisa, mas assim era a vida prática, não pode mais ser. E do ponto de vista também de como nos entendemos na governança global, uma tribo de todas as tribos terá que ocorrer. Não estamos falando de governo mundial, fico morrendo de medo de eleger um presidente maluco aí, ficar 4 anos deprimido, pensando como é que a gente faz para tirar. Mas nós vamos ter que continuar a história da Torre de Babel. Infinitas diversidades em infinitas combinações. Quanto mais diversidade, mais resiliência. Mas desafios globais só podem ser enfrentados de forma global. Nós construiremos ou não, serão nossas escolhas, e certamente o conhecimento que será apresentado ao longo desse MBA ajuda muito a se situar nesse contexto, mas nós necessitaremos de uma tribo de todas as tribos. Então, nós vamos desde o micro até o macro. Eu parabenizo enormemente meus colegas todos de Concepção, porque apresentaram o produto, o MBA em si, de excelência e conseguiu essa, não é nem vasta cobertura dos temas. Organizada, estruturada a cobertura dos temas de forma a permitir uma compreensão, desde o aspecto micro à perspectiva histórica. Ajudará muito a todos, como indivíduos, pelas nossas escolhas, como cidadãos, pelas nossas escolhas políticas e sociais, e como profissionais de todas as carreiras. De arquitetura, engenharia, às ciências sociais, à biologia, aos que trabalharem com conservação da natureza, aos que trabalharem em environmental social governance das empresas, a todos será oferecida uma perspectiva ampla e também
uma perspectiva técnica aplicada. Dito isso, eu passaria a palavra, ansioso por ouvi-lo, e esse MBA começa, impossível começar melhor, para a aula inaugural do professor Paulo Artacho. Obrigado. Obrigado, Sérgio. Obrigado pelo convite para dar essa aula nesse curso que é realmente extremamente interessante. Eu vou compartilhar a minha tela com vocês. E pronto, está compartilhada? Sim. Sim, tá legal. Bom, gente, agradeço então as introduções, né? Do Sérgio e dos demais, e eu acho que esse curso, obviamente, não poderia ter começado num período mais interessante, digamos assim, da mobilização social e econômica que está acontecendo não só no nosso país, mas como no planeta como um todo. Vai ficar muito claro que o planeta está em transformação e a gente precisa formar gente para capitanear esta transformação. Um dos exemplos mais óbvios disso, por exemplo, é que esta semana somente eu dei quatro palestras, né? Quatro palestras para a Klabin, para a JBS, para o Grupo Ultra e também para a ABIN. Por quê? Porque a questão das mudanças climáticas globais está entrando não só na questão das empresas, mas também na questão da segurança nacional e da soberania de cada país. Então, tem aspectos que eu espero que a gente possa discutir. Eu estruturei essa apresentação para que brevemente eu coloque os últimos resultados do IPCC, para que a gente parta do ponto de aonde está a última palavra da ciência na questão das mudanças climáticas. Eu vou falar do que aconteceu e uma análise dos resultados da COP26, e isto amarrado com a questão da sustentabilidade global, que é o tema deste curso. Bom, parafraseando o Sérgio, de que só existe uma ciência, a ciência da história, né? Vamos olhar um pouquinho a história do nosso planeta, pelo menos desde a Revolução Industrial até agora, né? O que é que nós observamos? Nós observamos que as tendências socioeconômicas, do ponto de vista de população mundial, né? Éramos 1 bilhão de pessoas em 1750, hoje somos 7,7 bilhões, indo para 10 bilhões em 2050. Esse crescimento está associado com o crescimento dos produtos nacionais brutos como um todo, consumo de fertilizante, uso de água, produção de papel e vai por aí afora. Ou seja, as tendências socioeconômicas estão crescendo exponencialmente ao longo dos últimos 150, 200 anos. Isso está fazendo uma série de pressões nas tendências do sistema terrestre como um todo, né? Então, não só o aumento da temperatura, mas a acidificação dos oceanos, deposição de nitrogênio nas áreas costeiras, e vai por aí afora a perda de florestas tropicais, né? A questão do aumento da concentração dos gases de efeito estufa, e vai por aí afora. Bom, é evidente que num planeta com recursos naturais finitos, nenhuma dessas tendências pode crescer ad infinitum exponencialmente. E, portanto, agora o grande debate é o que, aonde isso vai nos levar, como que a gente pode transformar essa trajetória numa trajetória de sustentabilidade, e como vocês podem imaginar, isso não é um diálogo muito simples, muito fácil, vai precisar de uma série de evidências que a gente começa a discutir nesse curso. Bom, indo agora na questão de um pouco da história, né, das mudanças climáticas globais, pouca gente se dá conta que a primeira conferência mundial para lidar com essa questão foi a famosa Conferência de Estocolmo, a Conferência das Nações Unidas sobre o Meio Ambiente Humano. Ela ocorreu há 50 anos atrás, em 1972, tá? Então, vejam, a Rio 92 ocorreu há 30 anos atrás já,
né, a famosa Rio 92. A Rio mais 20 já foi há 10 anos, e nós estamos agora na COP 26. Eu gosto muito desse gráficozinho aqui da direita. Ele mostra o aumento da temperatura desde 1880 até 2021. A primeira COP, a COP 1, que foi em 1995, né, está marcada neste gráfico. E aqui está a COP 26. Então, vocês veem claramente de que a trajetória de aumento de temperatura não foi sequer modificada em nenhum aspecto por todos esses 50 anos que a ciência alerta a humanidade de que, olha, nós temos que pisar um pé no freio em alguns aspectos do desenvolvimento da nossa sociedade. E depois nós vamos discutir por que que isso ocorre e como que a gente pode dar a volta por cima dessas questões. Bom, eu vou apresentar algumas questões do último relatório do IPCC, que é basicamente a bíblia do estado atual das mudanças climáticas. Esse relatório foi lançado no dia 9 de agosto deste ano e ele tem algumas questões extremamente inovadoras e interessantes que eu vou enfatizar para vocês. Eu vou pegar duas frases somente do relatório, porque as frases são importantes para os diplomatas. Depois nós vamos analisar os dados que são importantes para a ciência. Bom, o IPCC coloca que as mudanças recentes no clima são generalizadas, rápidas e intensificadas e sem precedentes em pelo menos 6.500 anos. É uma frase muito forte, né? Mostrando o seguinte, basicamente, nossa espécie, que é uma espécie entre as bilhões de espécies do nosso planeta, tomou a rédea do clima do nosso planeta, e agora a grande questão é o que, que esta única espécie que somos nós vai fazer com esta propriedade que afeta todos os demais bilhões de espécies do nosso planeta. Outra frase importante do IPCC é que algumas mudanças climáticas já são irreversíveis. No entanto, algumas mudanças podem ser retardadas e outras podem ser interrompidas se limitarmos as emissões. Ou seja, é um chamamento para a gente limitar as emissões de gases de efeito estufa. Como nós vamos fazer isso? Não é função do IPCC falar, isso são políticas públicas e a ciência coloca uma divisória muito clara entre política e ciência. Mas é interessante observar que o enfoque pode parecer do relatório meio alarmista, mas ele não é. Ele é um chamamento para mudar a trajetória de desenvolvimento da nossa sociedade. Bom, o relatório do IPCC, que basicamente é um calhamaço de 3 mil páginas, tem mais de 90 mil referências científicas e demorou 7 anos para ser feito, ele coloca o seguinte, olha, este é o gráfico da variação da temperatura nos últimos 2 mil anos, né? E nós estamos aqui, onde está o ponteiro do meu mouse. Ou seja, nós estamos aquecendo o planeta a uma taxa que não tem precedentes em pelo menos 2 mil anos, mas, na verdade, o último período que o planeta esteve tão quente quanto agora foi no último período interglacial, que ocorreu há 100 mil anos atrás, quando a nossa espécie ainda era projeto de vida, né? Então, vejam o impacto do homem e do nosso sistema socioeconômico no clima global do planeta. Aqui na direita está um gráfico mais recente, né? Olhando para a história agora, desde a Revolução Industrial até 2020. Veja, em preto está o aumento observado da temperatura. Em verde, aqui embaixo, qual seria o aumento da temperatura se só as forçantes climáticas naturais estivessem atuando. E em marrom, as forçantes naturais mais as forçantes causadas pelo homem. Bom, nós vamos ver claramente que a gente só explica o que nós estamos medindo de mudanças da mudança do clima se entrar a componente humana. Portanto, isso enterra por todas
de todo modo, a questão da nossa influência climática. Este filmezinho ele é interessante, é a distribuição da anomalia da temperatura nos ecossistemas terrestres. Então, ano a ano, a temperatura varia, né? Um ano é mais quente, outro ano é mais frio, isso é normal. Mas olha o que acontece a partir da década de 80. Este gráfico vai se deslocando para temperaturas cada vez mais quentes, né? Vai se deslocando para a direita, até que em 2020 o aumento da temperatura nos ecossistemas terrestres é de 1,6 graus Celsius. Ou seja, aonde a nossa humanidade vive, que é essencialmente nos ecossistemas terrestres, nos continentes, a temperatura já ultrapassou, em média, o que a gente tenta fazer chegar no Acordo de Paris do ponto de vista global. Portanto, nós estamos tendo um aumento muito importante da temperatura nos ecossistemas terrestres. E aqui nesse gráfico também percebemos o seguinte, veja a fração da temperatura que passa de 2 graus Celsius ou que passa de 4 graus Celsius, ou seja, os chamados extremos climáticos de calor. Veja que há um aumento de 80% a 90% nos eventos climáticos de calor. Então, não só a temperatura média está aumentando, como os eventos climáticos extremos estão aumentando muito significativamente em nosso planeta, e nós vamos ver isso lá para frente. Bom, esse aumento de temperatura não é novidade para a ciência. É importante a gente enfatizar isso. Então, por exemplo, isto é um gráfico de 2016 sobre a anomalia de temperatura. Anomalia significa quanto que a temperatura se desvia para menos ou para mais de um certo ponto de referência. O que é que a gente observa? É que olha o Vale do Rio São Francisco, um aumento de temperatura de 2,4 graus Celsius. A parte leste da Amazônia já aumentou, em média, 2,1 graus Celsius. Então, o que nós estamos observando é que toda a América Latina está em franco e rápido processo de aquecimento, né? Independente do que o relatório do IPCC coloca. Aqui na direita está as anomalias de precipitação, anomalias de chuva. Em amarelo, regiões onde a chuva está diminuindo, em verde, regiões da chuva onde ela está aumentando. O que, que a gente observa? Veja o Vale do Rio São Francisco, a queda na chuva da ordem de 30% a 40%. Na Amazônia, queda na precipitação da ordem de 10% a 20%. E uma maior precipitação aqui no sul do Brasil. Ou seja, aonde o agronegócio brasileiro está se desenvolvendo, que é no Centro-Oeste, Mato Grosso, Goiás e Tocantins, nós podemos esperar, e já está acontecendo, não é questão do futuro, uma diminuição da chuva, que é crítico para a produtividade agrícola. Bom, mas para a gente entender, começar a perceber quais são as projeções do futuro da temperatura do IPCC, é fundamental a gente entender o link que existe entre emissões de gases de efeito estufa e os impactos no sistema climático, né? Então, aqui na direita, as atividades humanas, sejam elas quais forem, produzir alimentos, produzir energia, transporte, consumo e vai por aí afora, sempre está associada a emissões de gases de efeito estufa. Estas emissões vão para a atmosfera, causam aumento na concentração de gases, que são chave no controle do balanço de radiação do nosso planeta. Isso altera o que a gente chama forçante radiativa do nosso planeta, né, da Terra. Isso causa aumento da temperatura, e esse aumento da temperatura causa mudanças na precipitação, na circulação atmosférica, no padrão de nuvens e assim por diante. Então, há um link direto entre as emissões de gases de efeito estufa e seus impactos, né? Bom, então, para prever o clima futuro, nós precisamos basicamente de dois ingredientes. O primeiro ingrediente é um cenário de emissões.
Né? Ou seja, como que as emissões de gás de efeito estufa, nesse caso aqui de dióxido de carbono, vão aumentar ou diminuir de agora até o final do século? Bom, o IPCC desenhou 5 cenários, 2 deles extremamente otimistas, né? 2 deles, que é esse laranja e esse vermelho, mais realistas, um levando em conta uma aplicação muito forte do Acordo de Paris e outro levando em conta uma aplicação relaxada do Acordo de Paris. E aqui está como é que vai evoluir o clima se a gente continuar da maneira como nós estamos hoje. Hoje, estamos emitindo 40 bilhões de toneladas de CO2 a cada ano para a atmosfera. E é importante entender que a atmosfera, primeiro, ela é compartilhada por todos os seres vivos do planeta, não só a nossa espécie, né? Cada molécula de ar que vocês estão respirando agora, aí na sua casa ou no seu escritório, foi respirada milhões de vezes por um elefante na África, por um chinês, por um índio na Amazônia que está isolado e nunca viu um homem branco, e assim por diante. Tá? Portanto, a atmosfera é compartilhada por todos os seres vivos do nosso planeta. E a atmosfera é uma casquinha muito, muito, muito fina do nosso planeta. 80% da massa da atmosfera está nos primeiros 15 quilômetros. Ou seja, perto do raio da Terra, 15 quilômetros é absolutamente nada. Ou seja, nós estamos jogando 40 bilhões de toneladas de dióxido de carbono a cada ano num recipiente com uma capacidade ínfima. Conclusão, as concentrações aumentam e têm impactos fortes no clima. Além dos cenários de emissão de CO2, há os cenários das emissões de outros gases de efeito estufa, tais como metano, que é produzido na pecuária e na exploração de gás natural, óxido nitroso, que é produzido pela agricultura, e também emissão de gases que produzem aerossóis na atmosfera e assim por diante. Bom, esses cenários são jogados no modelo de computador que consegue fazer a previsão da temperatura no futuro. Esse modelo roda nos maiores supercomputadores do planeta. Não é um modelo simples, como você pode imaginar, mas aí as pessoas imaginam que esses modelos são imperfeitos. Eles são, sim, e têm que ser, porque o nosso conhecimento é limitado sobre o funcionamento do sistema climático terrestre. Mas a maior incerteza nas projeções de temperatura futura não é nos modelos de computador, mas é nos cenários de emissão. Há 30 anos atrás, ia ser difícil prever que um Trump ia ser eleito presidente dos Estados Unidos e ia reverter tudo o que tinha sido feito nas mudanças climáticas. Ou que um presidente como o que nós temos hoje no Brasil fosse eleito, a gente dificilmente poderia imaginar isso há 5, 10 anos atrás, e realmente promoveria essa destruição do ecossistema amazônico que nós estamos vendo. Então, a maior incerteza é nos cenários de emissões. E o que os resultados do IPCC contam para a gente? Né? Bom, primeiro, a temperatura média global nos últimos 20 anos deste nosso século, nos cenários mais otimistas, vai aumentar de 1,4 a 1,9 graus. Nos cenários de implementação do Acordo de Paris, 2,8 a 3,7 graus. E num cenário de continuando as emissões como nós estamos fazendo agora, de 4,3 graus em média no nosso planeta. Bom, mas falar em temperatura média não significa nada, porque ninguém vive na média do planeta, né? É mais importante a gente analisar a distribuição geográfica desse aumento da temperatura. Então vejam aqui a distribuição geográfica do aquecimento com o aumento da temperatura média do planeta de 4 graus. Primeiro ponto, as áreas continentais se aquecem muito mais do que a média mundial. Por quê? Porque 70% da superfície do nosso planeta é água, e a água tem uma enorme capacidade térmica, tem uma gigantesca capacidade de absorver calor. Então, os ecossistemas terrestres aumentam muito mais de temperatura do que a média global. Veja o caso do Brasil aqui.
um aumento médio da temperatura de 5 graus a 5 graus e meio, se a gente permitir que a temperatura média do planeta aumente em 4 graus Celsius. Hoje, esse aumento no Brasil já é de 1,6 graus Celsius. Tá? Mas vejam a Sibéria, vejam a tundra no Canadá, aumentos de temperatura de 6,5 graus a 7 graus. Né? Então, vejam, são cenários não muito promissores para nenhuma espécie do nosso planeta, o que vai acarretar uma série de consequências que a gente vai analisar lá para frente. Mas as mudanças climáticas não se limitam ao aumento de temperatura. Importante salientar isso. Uma das mudanças mais importantes é no padrão de chuvas, precipitação. Né? Se nós permitirmos que o planeta aqueça 4 graus, olha o que acontece com o Brasil. O Brasil vai se tornar um país muito mais seco do que ele é hoje, particularmente no Brasil Central e na Amazônia, né? Com uma queda na precipitação em torno de 20%. Né? Isso em algumas regiões do Nordeste já temos esse nível de redução de chuva, que só vai agravar conforme nós vamos aumentar a temperatura. Agora, o que é importante também, além da precipitação, é a quantidade de umidade do solo, que é essencial para a agricultura. E este é o gráfico que o IPCC coloca para a mudança na umidade do solo com 4 graus de aquecimento. Vejam o que acontece com a América do Sul. Vejam o que acontece do ponto de vista de redução de umidade no solo no Brasil Central, onde hoje o Brasil produz soja e carne, né? Uma redução muito forte, né, na umidade do solo. A mesma coisa na África do Sul, a mesma coisa com o processo de desertificação na Europa e no norte da África Mediterrânea, na América Central e na parte central dos Estados Unidos, onde hoje se produz muitos grãos, né? Bom, uma série de consequências deste gráfico são óbvias. O primeiro é que a dificuldade que nós vamos ter de produzir alimentos no futuro é muito maior do que a gente tem hoje. Segundo, a preocupação que nós temos hoje com o aumento de migrações, por exemplo, da América Central para os Estados Unidos, por exemplo, da África para a Europa ou da Ásia para a Europa, vai aumentar várias ordens de grandeza. Né? Isso é uma questão de segurança nacional, isso é uma questão de soberania das nações, e isto vai se tornar cada vez mais importante. Mas o que eu acho fundamental é a questão da produção de alimentos num planeta mais quente. Isso também não é novidade. Né? Esses mapas eu tirei de um relatório da Embrapa Informática Agropecuária, publicado em 2019. Ele fala sobre o déficit de água no Brasil, desde 1986 até as projeções para 2040. Olha o que a Embrapa previa em 2019. As regiões com muito alto déficit de água, que antes eram restritas ao Nordeste brasileiro, avançam para Tocantins, Goiás, Mato Grosso, avançam mais ao longo desta década e avançam mais ainda ao longo da próxima década. Então, isso tem a ver com qual é o modelo de desenvolvimento que vai ter sucesso no Brasil. Um modelo de desenvolvimento baseado essencialmente na produção de soja e de carne pode não ter tanto sucesso já nesta década. Então, obviamente, isso é uma coisa que nós temos que pensar cuidadosamente do ponto de vista da sustentabilidade da economia do nosso planeta. Isso também não é novidade para o Fórum Econômico Mundial. É aquele grupo de países mais ricos e de bilionários que se encontram em Davos todo começo de ano. Isso eu tirei do relatório do chamado Global Risk 2016. É o risco do impacto na produção de alimento em um planeta 3 graus mais quente. Vejam o que o Fórum Econômico Mundial previu em 2016 para o Brasil.
a queda na produtividade agrícola vai se tornar muito, muito mais forte do que era, digamos, há 20 ou 30 anos atrás. Na verdade, em toda a região tropical do nosso planeta. Portanto, isso é uma questão estratégica que a gente pode discutir depois. Outro aspecto importante das mudanças climáticas globais é o aumento dos eventos climáticos extremos, né? Vocês viram, em 28 de junho de 2021, bateu 48 graus no Canadá, a temperatura mais alta jamais observada no Canadá. E aqui nós temos, bateu esse ano, 52 graus em amplas regiões da Califórnia. E, além disso, nós tivemos a maior chuva em um século na Alemanha, e vocês veem que cidades inteiras foram varridas do mapa, né? E nós tivemos chuvas sem precedentes na Europa. Ao mesmo tempo, a crise hídrica chegou no Planalto Central e o Rio Negro teve a maior cheia este ano de 2021 em 119 anos que a gente monitora a cheia do Rio Negro em Manaus. Portanto, nosso planeta está ficando um planeta com mais extremos climáticos. Isso tem impactos na economia, isso tem impactos na segurança energética, isso tem impactos socioeconômicos fortes e assim por diante. Bom, veja que, do ponto de vista das previsões futuras dos eventos climáticos extremos, um evento que ocorria uma vez a cada 50 anos antes do aumento dos gases de efeito estufa, com um planeta 4 graus mais quente, vai ocorrer 39 vezes mais frequentemente. Portanto, a nossa sociedade tem que se preparar para isso. Nosso sistema energético tem que se preparar para isso. As nossas cidades têm que se preparar e assim por diante, né? Bom, e por último, eu queria levantar a questão do aumento do nível do mar, porque o Brasil, com a extensa área costeira que nós temos, ele tem vulnerabilidades importantes nessa área, né? Então, o IPCC prevê que, em função dos diferentes cenários de emissões, né, o aumento da o aumento do nível do mar pode ser de 0,5 metro até 1 metro, em média, no planeta. Se só os fenômenos de alta probabilidade estiverem levados em conta. Se a gente incluir os fenômenos de baixa probabilidade, esse aumento do nível do mar pode ser de 1,7 metros. Então, vocês imaginam o impacto em toda a área costeira do Brasil e do restante do mundo com o aumento do nível do mar de 1,7 metros. Mas o IPCC foi além nesse novo relatório publicado em agosto. Ele fez uma projeção de quanto seria o aumento do nível do mar em 2300. E a pergunta interessante é: por que o IPCC fez projeções para 2300? Né? Por uma razão muito simples. Se você derrete 1 km³ de gelo da Groenlândia, e esse gelo, como água, escorre para os oceanos, não há meio conhecido da ciência que a gente possa recongelar esse gelo e levar de volta para a Groenlândia. Ou seja, é um processo irreversível. E se continuarmos as emissões como agora, o nível do mar tem um potencial aumento de até 15 metros em 2300. Né? Então, para o pessoal do Rio de Janeiro, vocês imaginam o que pode ser viver em Copacabana ou Ipanema com água no segundo andar dos prédios da Orla Marítima. Vocês imaginam a infraestrutura portuária do Rio de Janeiro, de Santos, de Paranaguá e todos os portos em todo o planeta com o nível do mar neste nível. Esta é a trajetória que estamos indo hoje com as nossas emissões. Tá? Então é importante que a gente tenha isso em mente. Bom, é importante a gente perceber que o Brasil, nesse último relatório do IPCC, tem vulnerabilidades muito importantes.
antes, né? Que não, eu acho que não caiu a ficha na maior parte da população brasileira, e a gente não tinha dimensão desta questão. Tanto do aumento do máximo de temperatura, por exemplo, né? Que com 4 graus de aquecimento global pode facilmente ultrapassar 6 ou 7 graus. Então, vocês imaginam uma cidade que nem Teresina, no Piauí, ou a Cuiabá, no Mato Grosso, onde no inverno, no verão, frequentemente bate 41, 42 graus, quando essa temperatura bater 49, 48 graus Celsius. Obviamente, isso traz impactos socioeconômicos gigantescos e que o país vai ter que se preparar para isso, porque é a trajetória que nós estamos indo, né? Bem como a precipitação, cheias muito intensas, por exemplo, chuvas que duram 5 dias com alta taxa de precipitação, e também dos dias secos consecutivos, que afeta significativamente a agricultura. Então, vejam que em todos os cenários, o IPCC mostra claramente que a América do Sul é um continente que tem vulnerabilidades importantes. No caso do Brasil, a questão dos nossos recursos hídricos, dos estoques de carbono, da biodiversidade, o impacto na sociodiversidade do nosso país, e assim como na questão econômica, produção de carne, produção de grãos, produção de bioenergia com etanol e assim por diante. Então, é fundamental a gente ter consciência das vulnerabilidades que nós temos. Uma delas é o processo de destruição da floresta amazônica que está em curso atualmente, né? Esse gráfico, com dados do INPE, mostra a área desmatada em quilômetros quadrados por ano desde 1977 até 2021, com os dados publicados na semana passada, logo depois da COP26, né? O Brasil desmatou só de 2020 a 2021 13.500 quilômetros quadrados. Isso é metade da área da Bélgica, tá? Então, é uma área enorme que simplesmente nós fizemos vaporizar e transformar em gases de efeito estufa para a atmosfera, com toda a riqueza da biodiversidade indo junto. E é importante a gente perceber que não existe nenhuma maneira mais fácil, rápida e barata de reduzir emissões de gases de efeito estufa do que parar o desmatamento de florestas tropicais. O Brasil já fez isso. O Brasil reduziu de 28 mil quilômetros quadrados para 4 mil quilômetros quadrados de 2004 para 2011. E foi o período onde a gente mais expandiu a agropecuária brasileira. Portanto, não há esse dilema em relação à questão de aumento da produtividade, da atividade econômica e proteção ambiental. Mas olha o que acontece, infelizmente, ao longo dos últimos 5, 7 anos, um aumento sistemático do desmatamento e destruição da floresta amazônica. Bom, e o futuro da floresta amazônica, né? Nós, como brasileiros, temos, sim, que se preocupar com esta questão. Isso vai ser discutido na mostra da Amazônia do Museu do Amanhã, que vai ser inaugurado em dezembro, né? Mas o que o IPCC fala sobre isto, né? Bom, o IPCC fala bastante sobre isso, porque a Amazônia é chave na questão das mudanças climáticas globais, e eu separei esse gráfico. Este gráfico mostra a absorção de carbono, a resposta da absorção de carbono para o aquecimento global. Ou seja, as áreas aqui em cor-de-rosa, né, são áreas que vão perder carbono para a atmosfera. E olha o que acontece com a Amazônia. Perder 1 quilo de carbono para cada metro quadrado de floresta, para cada grau Celsius de aquecimento que a gente tiver. Ou seja, a previsão do IPCC é de que a floresta vai se tornar uma fonte de carbono para a atmosfera global, causada pelo aquecimento global. Ou seja, mesmo que a gente pare agora de desmatar a Amazônia, ela vai começar um processo de degradação que vai levar ela a perder carbono para a atmosfera, agravando o efeito estufa. Dois detalhes nessa questão. Primeiro,
A Amazônia tem 120 bilhões de toneladas de carbono armazenada no ecossistema. Isso é 10 vezes toda a queima de combustíveis fósseis por ano em todo o planeta. Tá? Ou seja, o potencial de agravar aqueles cenários que a gente olhou no passado, que não inclui este processo, é muito grande. Né? Então, isso é obviamente uma questão que todos nós temos que nos preocupar. E, na verdade, vários artigos científicos publicados nesse ano mostram que este processo de degradação da floresta com emissão de carbono já está ocorrendo, não é projeção para o futuro. Né? Esse trabalho foi publicado em maio de 2021 na Nature, mostrando que a perda de carbono não é por desmatamento, é por degradação da floresta, já está, é maior do que o desmatamento na Amazônia brasileira, e os satélites da NASA mostram que a floresta está perdendo carbono para a atmosfera. Né? Ou seja, é um sinal de alarme de que nós temos que olhar cuidadosamente para a questão da Amazônia. Ou seja, traduzindo em miúdos, a Amazônia, com desmatamento e emissão de carbono, impacta no clima global, mas o segundo tópico é tão importante quanto o primeiro. O aquecimento global impacta na perda de carbono da Amazônia, na redução da precipitação, na alteração da fotossíntese, de tal maneira que a floresta é menos produtiva. Ou seja, a gente tem que parar o desmatamento da Amazônia. Mas se a gente não parar a queima de combustíveis fósseis que alimenta o aquecimento global, o efeito sobre a Amazônia pode ser tão devastador quanto. Então, é importante a gente ter esta questão do balanço entre o desmatamento versus o aquecimento global. Então, o Brasil tem uma matriz de emissões de gases de efeito estufa muito peculiar. Né? Aqui são dados do sistema de emissões de gases de efeito estufa, né? Coordenado pelo IPAM. Ele mostra que 44% das nossas emissões são através da destruição dos ecossistemas, em particular o ecossistema amazônico. A nossa emissão está associada não com produção que traz benefício para a sociedade, mas com destruição dos ecossistemas. 28% das nossas emissões é agropecuária. Né? Levando em conta que a agropecuária, o uso das áreas desmatadas da Amazônia é principalmente para a expansão de áreas de pastagem, por exemplo, vocês veem que em torno de 70% de todas as nossas emissões estão associadas com as atividades agrícolas. Né? Então, é importante a gente ter em mente esta questão. Aqui está um infográfico do Sistema SEG, lançado um pouco antes da COP21, em 2020. Ele mostra as emissões totais, né, do ponto de vista de uso da terra, da agropecuária, da energia. Mas o que é importante, ele mostra que não só as emissões, mas também as remoções. Né? Então, esta fração de 38% basicamente se dá com florestas em áreas protegidas através da fotossíntese. E 61% das nossas remoções se dão através do crescimento de florestas secundárias. Né? Então, uma das grandes receitas para absorver CO2 da atmosfera é plantar floresta e reflorestar, e o Brasil tem isso como meta, né, de reflorestar 12 milhões de hectares, e depois a gente pode discutir se isso é factível, vantagem, desvantagem, vai por aí afora. Mas vejam que as nossas remoções, 600 milhões de toneladas de CO2, corresponde a mais ou menos um terço das nossas emissões. Né? Então, nós temos que reduzir essas emissões e aumentar a remoção. Isto no Brasil é fácil. Nenhum outro país tem vantagens estratégicas tão importantes quanto o Brasil. Nós conseguimos ser neutro em carbono fácil, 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 com benefícios adicionais gigantescos. E, por último, eu queria levantar para vocês uma questão
que as emissões de gases de efeito estufa elas são imensamente associadas com a questão das desigualdades sociais no nosso planeta. Por quê? Porque os 10% mais ricos do nosso planeta emitem 49% dos gases de efeito estufa. E os 50% mais pobres só emitem 10% do total dos gases. Ou seja, o problema é majoritariamente causado pela população de maior renda no nosso planeta. Só que tem um detalhe importante nessa história, né? Qual é esse detalhe? Quem mais vai sofrer com as mudanças climáticas não é um americano que mora no Texas, numa casa de 300 metros quadrados e tem 4 carros na garagem. É uma pessoa que vive numa favela em São Paulo, numa comunidade no Rio de Janeiro, ou em Madagascar, ou na Índia, né? E eles não causaram este problema. Isso foi causado pelo consumo desenfreado dos 10% mais ricos do nosso planeta. Então, isso é uma questão muito importante, que se a gente não endereçar a questão das mudanças climáticas junto com a questão da luta pela redução das desigualdades sociais, esse sistema não vai dar certo. Bom, por último, o que saiu da conferência COP26 em Glasgow? Né? Vocês já escutaram muita coisa, vou fazer um apanhado geral aqui, qual é a minha observação pessoal. Eu fiquei 2 semanas lá em Glasgow, né? Tentando, eu não fui como representante do governo brasileiro, é importante citar isso, eu fui como representante do IPCC. Qual era a minha tarefa ali? Sentar nas mesas de negociações e fazer com que as decisões que sejam tomadas não fossem de encontro aos... não conflituassem com as conclusões do último relatório do IPCC. Bom, eu posso dizer que essa tarefa foi totalmente fracassada, né? Por que que eu digo isso? Porque existe uma enorme distância entre a voz da ciência, que vocês viram no relatório do IPCC, e as negociações diplomáticas. As negociações diplomáticas são dominadas por aspectos geopolíticos. Só por isso, né? Então, quem ganha mais, quem perde menos. Esse é o jogo que rola nessas COPs, todas elas, não só a COP26. E eu quero relembrar que o IPCC coloca explicitamente: se quisermos limitar o aquecimento global médio em 1,5 graus, precisamos reduzir as emissões em 45% daqui a 9 anos, em 2030. Nós estamos muito longe desta meta. Bom, se todos os países cumprirem rigorosamente, inclusive Brasil, Estados Unidos e Alemanha, a seus compromissos, o planeta vai se aquecer 2,7 graus Celsius. Tá? Então, nós estamos numa rota, se todos os países cumprirem, né, de 2,7. O Brasil se comprometeu a atingir desmatamento zero em 2028, tá? Daqui a 7 anos. E os países assinaram um compromisso de desmatamento zero globalmente em 2030. Tá? Ou seja, isso são promessas diplomáticas, né? Nós já vamos chegar lá como é que a gente vai fazer isso. Além disso, um outro ponto, isso é um ponto muito positivo da COP. Um outro ponto muito positivo da COP foi a redução de 30% nas emissões de metano em 2030 comparado com 2020. O metano, ele é muito importante, primeiro, porque ele é 80 vezes mais eficiente para fazer efeito estufa do que o CO2. Segundo, ele tem uma meia-vida atmosférica de 11 anos, ou seja, ele decai muito rapidamente. Cada molécula de CO2 que a gente joga para a atmosfera fica na atmosfera em torno de 1.200 a 1.500 anos, porque os processos de remoção são muito lentos. Para o metano, não. Ele é rapidamente oxidado e a meia-vida atmosférica dele é 11 anos. Né? Agora, olha que curiosidade importante, né? Lá na COP26,
Estava o presidente da JBS, estava o presidente da Marfrig, que são os maiores produtores de carnes do mundo, não só do Brasil. E eles falaram o seguinte: a gente fácil, fácil consegue reduzir as emissões de metano em 30%. E o que é mais curioso, com ganhos de produtividade. Como é que isso é possível, né? O que o presidente da JBS me explicou que é o seguinte: a maior parte disso pode ser obtido através da melhoria de pastos que hoje são degradados. Você melhora a qualidade da pastagem, o boi engorda mais rápido, ele é abatido mais cedo, e com isso você reduz em 20% a 25% as emissões de gás de metano, né? A segunda parcela é colocando aditivos na dieta do boi que altera a química de produção de metano no rumen do boi, e com isso você consegue 5% a 10% de redução das emissões. Ou seja, a pecuária consegue ganho de produtividade se implementar medidas de redução de emissão de gases de efeito estufa. A indústria do petróleo é a mesma coisa. O pessoal da Shell, que estava lá na COP26, colocou o seguinte: olha, para nós reduzirmos 30% as emissões de metano na exploração de gás natural é fichinha. Como? Só controlando vazamentos. Então, o que que acontece? Eles colocam o seguinte: olha, nós estamos deixando vazar para a atmosfera uma quantidade grande de metano que, com o preço hoje da energia, nós estamos perdendo dinheiro. Se a gente melhorar os vazamentos, a gente ganha dinheiro, porque a gente vai vender esse metano que estaria sendo jogado para a atmosfera. Então, veja que curioso que essa dicotomia entre reduzir emissões e ter ganho de produtividade nas indústrias é pataquada, porque, na verdade, essa dicotomia, na maior parte dos casos, não existe. Bom, além disso, foi regulamentado o mercado de carbono, isso depois a gente pode conversar, né? Isso para a indústria foi uma questão importante, para a redução de emissões, eu acho que nem tanto, pois a gente discute mais sobre isso. O que é mais uma decisão importante é que os países ricos não aceitaram qualquer menção ao documento final sobre mecanismos de perdas e danos, porque eles temem ser responsabilizados nos tribunais pelo dano que os países ricos estão fazendo e fizeram historicamente com o clima global. Bom, além disso, o Pacto Climático de Glasgow, que é o documento final da COP26, que é muito interessante de ser lido, é muito curto e fácil de ser lido, ele coloca que todos os países vão ser obrigados a colocar metas de quando eles vão se tornar net zero, quando eles vão se tornar neutros em carbono, tá? O IPCC recomenda que isso seja feito em 2030 para os países desenvolvidos e 2040 para os países em desenvolvimento. A realidade é que o Pacto de Glasgow colocou o seguinte: esse objetivo seja atingido, entre aspas, porque é o texto que está no documento, por volta do meio do século. Só que a Índia só se comprometeu a zerar suas emissões em 2070. A China, em 2060. Só aí são 4 bilhões de pessoas, né? O Brasil só se comprometeu a zerar em 2050, né? Então vejam que a ciência está muito longe da questão geopolítica, né? Outra curiosidade que eu achei absolutamente inacreditável no documento do Pacto Climático de Glasgow é que essa é a 26ª COP. É a primeira vez que os combustíveis fósseis são citados explicitamente em qualquer documento da COP. A indústria do petróleo e os países que dependem dele boicotavam qualquer menção à necessidade de redução de combustíveis fósseis e sequer permitia que combustíveis fósseis fossem mencionados no documento, né? Bom, isso agora é mencionado pela primeira vez em 26 COPs, né? Bom, os países em desenvolvimento estavam solicitando já há muito tempo que os países desenvolvidos alocassem pelo menos 100 bilhões de dólares
por ano de ajuda para os países em desenvolvimento reduzir as emissões, que também é do interesse dos países desenvolvidos. O que que os países desenvolvidos disseram? Não. Nós não vamos ajudar com um único centavo os países em desenvolvimento reduzirem as suas emissões. Deixa isso para ser negociado na COP27 no Egito. Então, vejam, é muito importante a gente analisar estes sinais dos países desenvolvidos em relação aos países em desenvolvimento. E, por último, um ponto muito importante é que as recomendações contidas tanto no Pacto Climático de Glasgow quanto no Acordo de Paris, eles não são vinculantes. Ponto. O que quer dizer isso? Eles só são compromissos políticos. Se o Brasil não cumprir a sua meta de zerar o desmatamento em 2028, nada acontece com o país. Se os Estados Unidos não cumprirem a sua meta de reduzirem 33% suas emissões em 2035, nada acontece com o país. Bom, obviamente, nenhum acordo tem chance de dar certo só com compromissos políticos não vinculantes. Bom, no caso, então, dos compromissos brasileiros, foram quatro os principais compromissos brasileiros. Eu acho que é importante que, neste curso e para a sociedade em geral, entender que cabe à sociedade pressionar e cobrar a efetividade dos compromissos brasileiros internacionais. Eles são só quatro. Zerar o desmatamento em 2028, reduzir em 50% emissões de carbono até 2030, com base em 2005, reduzir as emissões de metano em 30% até 2030 e ser neutro em emissões de carbono até 2050. Então, agora, o Congresso Nacional e o governo têm que colocar isso em leis e esperamos que essas leis sejam cumpridas. Bom, para terminar, eu acho que é importante a gente ter consciência dos desafios que a gente tem como sociedade brasileira, nas empresas, no Congresso e assim por diante. Do ponto de vista de perspectivas da economia, né, obviamente é essencial ter uma redução na pegada de gás de efeito estufa nas cadeias de valor em todas as empresas, né? Isso significa o fortalecimento das estratégias de ESG, né, que o Leonardo mencionou no começo, e é importante a gente perceber que isso já está ocorrendo para uma parte das empresas. Por exemplo, a JBS montou um fundo de R$1 bilhão para a proteção da floresta amazônica, né? Veja, a JBS fez isso porque eles são bonzinhos e, de repente, agora querem proteger o meio ambiente? Provavelmente não, né? Isso se tornou uma estratégia de negócios, né? A JBS percebeu que o boicote internacional à compra de produtos brasileiros que possam vir do desmatamento só vai aumentar. Portanto, é um bom investimento para a JBS investir US$1 bilhão em experiências de sucesso de reduzir o desmatamento na Amazônia e vai assim para vários outros setores empresariais. A perspectiva da ciência política é igualmente importante, né? Sem o engajamento do Congresso e também dos partidos políticos, construindo uma política de Estado, não uma política de governo, para o enfrentamento das mudanças climáticas, é absolutamente estratégico. Sem isso, tchau, tchau para todos nós, porque isso não vai funcionar se a cada 4 anos nós tivermos políticas que possam romper com as políticas anteriores. Do ponto de vista da perspectiva da ciência, da tecnologia e da inovação, é importante que nós vamos precisar de muita pesquisa científica que gere soluções tecnológicas, sociais, econômicas, e vai por aí afora. Mas essas soluções têm que, ao mesmo tempo, levar em conta a geração de emprego, geração de renda, bem-estar e inclusão social em todas as áreas de atividade econômica no nosso país.
E, por último, a questão da perspectiva jurídica, que está se tornando cada vez mais importante, né? Onde o monitoramento dos compromissos assumidos pelo governo brasileiro na COP26, tanto nas esferas nacional como nas esferas subnacionais, sejam monitorados juridicamente. Quer dizer, é evidente que isso é absolutamente necessário, e também a nível subnacional. Nós tivemos a presença de 12 governadores de diferentes estados brasileiros lá na COP26, cada um com seus compromissos, com planos de governo a nível estadual, e muitas cidades também com planos de contenção de emissões de gás de efeito estufa, o que é muito bem-vindo, né? E é importante que agora nós estamos entrando numa nova era, né? Nós tivemos uma transição muito forte na história da humanidade no início da Revolução Industrial, que trouxe gigantescos avanços e progressos para a nossa sociedade, né? Mas é importante a gente ter consciência de que o sistema socioeconômico que nos levou até aqui, ele é insustentável mesmo a curto prazo. Isso não há dúvida nenhuma, você lê isso claramente nos documentos do Fórum Econômico Mundial dos últimos 5 anos, né? Então, essa nova era vai ter que ser construída. Como é que ela vai ser? Sinceramente, ninguém faz a menor ideia. Ela vai ter que ser construída pela sociedade, pensando em cursos como esse MBA, pensando nas questões das alternativas políticas, econômicas e sociais e tecnológicas que nós vamos ter que desenvolver. E é importante a gente perceber que sem engajamento empresarial nós não vamos sair do lugar. Ou seja, o engajamento das empresas é essencial para que a gente chegue lá. Nós temos que atingir uma sustentabilidade ambiental mínima, senão o sistema corre o risco de entrar em colapso. Um dos grandes metas, e foi um avanço enorme, foi as Nações Unidas definirem metas para os atingimentos dos ODS em 2030. Isso tem que ser levado em conta na enorme transição digital que está favorecendo a velocidade da troca de informações e de ações que a gente não tinha 30, 40, 50 anos atrás, e cada vez mais o Brasil e todos os países vão depender mais de cooperações internacionais. Cada país isolado não vai resolver essa questão global da questão das mudanças climáticas, da mesma maneira que para lidar com uma pandemia global de COVID-19, ter atitudes para cada país, para cada estado, para cada município, não funciona, como nós vimos isso claramente, né? Então, é importante a gente ter em mente a retomada do multilateralismo, a interdependência nas relações comerciais entre os vários setores industriais, comércio e serviços, um engajamento da academia, das empresas, da mídia e da sociedade civil nessa construção de uma nova sociedade muito mais sustentável do que a gente tem hoje. Uma mobilização dos estados e dos municípios na esfera infranacional é absolutamente estratégico, depois a gente pode discutir por que disso, e a adoção de métricas que possa aferir resultados e potenciais impactos é absolutamente estratégico. Eu tenho certeza que a maior parte desses temas vão ser discutidos no curso de MBA que vocês estão começando agora. Então, eu deixo aqui os 17 objetivos do desenvolvimento sustentável que deve dirigir todas as ações da nossa sociedade em todos os campos, onde um dos objetivos, que é o 13, é a ação contra a mudança global do clima. Só que tem um pequeno detalhe: sem um clima estável, muito dos demais ODS podem se tornar impossíveis de serem atingidos. Por exemplo, fornecimento de água potável, fome zero, erradicação da pobreza, vai ser impossível se aqueles cenários que a gente viu lá atrás do IPCC se tornarem realidade. Portanto, a mudança do clima é central no atingimento dos 17 ODSs.
Então, eu acho que fica muito claro ao longo desta apresentação que as questões ambientais e climáticas vão impactar cada vez mais na economia, no emprego e nas desigualdades sociais. E eu deixo aqui para vocês uma fotografia com um chamamento de bem-vindo ao novo clima do nosso planeta, e a gente evitar um cenário deste tipo se torna uma tarefa estratégica e fundamental na nossa sociedade. Então, gente, com isso eu termino a minha apresentação e posso responder qualquer pergunta que vocês achem interessantes. Obrigado pela atenção. Professor Paulo Artacho, muito obrigado aqui em nome de todos. Sua aula, eu diria que é, acima de tudo, impactante. Né? Eu acho que mais do que um impacto no meio ambiente, no clima, é um impacto como que a gente sai dessa palestra ao ver os dados, os números, os gráficos, e como isso nos coloca, quer dizer, um desafio global de rever o nosso modelo de desenvolvimento e de geopolítica como critério de manutenção da espécie. Ou seja, realmente, quer dizer, são mudanças muito radicais que precisam ser feitas na sociedade, nas sociedades, todas nas sociedades humanas do planeta, mas a contrapartida é talvez muito próximo, se não da extinção, pelo menos de um sistema que vai nos levar a relações sociais muito, muito difíceis e muito complicadas. Nós, ao longo da sua palestra, ou da sua aula magna, nós fomos recebendo inúmeras perguntas e comentários. Certamente, nós não vamos conseguir atender a todos, mas eu acho que, ao longo do curso, nós vamos tentar trabalhar algumas das questões. Eu não sei como o senhor prefere, se nós podemos, talvez, fazer grupo de três perguntas, ou prefere uma pergunta de cada vez, como que o senhor prefere Fred, que eu seja encaminhado? É mais eficiente fazer uma pergunta de cada vez, aí eu respondo bem rapidamente para que a gente tenha mais oportunidade de discutir temas diversos. Perfeito. Bom, então eu vou usar aqui do meu privilégio de estar coordenando para formular a primeira pergunta, que é com relação ao mercado de carbono. Se o senhor acha que, agora a COP26... se trouxe progressos e que progressos com relação à questão de mercado de carbono? É uma boa pergunta, Alfredo. Isso, obviamente, foi um dos resultados importantes da COP26, a regulamentação, afinal, do mercado de carbono, mas é sempre importante lembrar que essa regulamentação ainda tem que ser feita aqui dentro, no Brasil, pelo Congresso Nacional. Tem várias propostas que estão rodando, como todos sabem, mas o que eu acho, eu não sou muito amigo, digamos assim, da questão do mercado de carbono por uma série de razões. A primeira delas é que o seguinte, a essência do mecanismo do mercado de carbono é uma particular indústria ou um particular país que não atinge as suas metas. Por exemplo, na Europa, né, compensa o excesso das suas emissões com o sequestro de emissões de gás de efeito estufa ou por um empreendimento no Brasil ou na África ou por algum país que conseguiu reduzir mais as suas metas do que o comprometido. Acontece que, se você deixa de emitir num lugar para emitir em outro, não há qualquer ganho líquido para o planeta. Isso pode ser só um novo mecanismo de troca financeira, mas eu não consigo enxergar nenhum benefício para a humanidade como um todo, como redução de emissões, da maneira como foi regulamentado. Poderia ter sido regulamentado da seguinte maneira: olha, a Bélgica não conseguiu
sequestrar, vai, 2 bilhões de toneladas de CO2, né? Precisa compensar isso, aí ela compra 10 bilhões de toneladas de CO2 que deixou de ser emitida no Brasil com deságio, né? Aí poderia ter algum ganho líquido de emissões de CO2 para a atmosfera, mas da maneira como está estruturado hoje, eu não consigo enxergar como que isso pode reduzir as emissões. Isso melhora um pouco o espaço dos países e das empresas do atingimento das suas metas, mas então eu, com isso é um progresso, sim, mas é um progresso muito limitado, poderia ter sido muito melhor. Perfeito. Obrigado. Professor Paulo Artaz, tem aqui a pergunta do Leonardo Morino, que com relação, quando o senhor estava falando sobre a questão da Amazônia e como a Amazônia atualmente está lançando carbono na atmosfera, ele pergunta se uma política séria e efetiva de restauração ambiental, de replantio na Amazônia, como foi feito, por exemplo, na Costa Rica, se é capaz de reverter esse quadro ou se ele é, digamos, ele é irreversível? Olha, Leonardo, a resposta clara para a sua pergunta é sim. Nós precisamos restaurar os nossos ecossistemas, não só na Amazônia, né? Na Mata Atlântica, no Pantanal, que foi queimado fortemente 2 anos seguidos, no Cerrado brasileiro. Para quê? Para garantir os serviços ecossistêmicos que estes ecossistemas fornecem para a sociedade. Agora, o Brasil, inclusive, tem um compromisso de restaurar 12 milhões de hectares de florestas dentro da sua NDC, né? Então, isso é um compromisso brasileiro, o que é muito importante. A grande questão que a gente tem, e no ano passado tiveram vários papers publicados na Science, na Nature, dizendo o seguinte, que se a humanidade plantasse 1 trilhão de árvores, eu lembro do número que foi citado, né, nós sequestraríamos uma parte significativa do CO2 da queima de combustíveis fósseis e, com isso, poderíamos evitar o pior cenário que a gente viu. É importante a gente perceber como isso é errado e como isso é enganoso. Tá? Primeiro lugar, aonde você vai plantar esses 1 trilhão de árvores? Né? Obviamente, uma árvore na floresta boreal do Canadá e da Sibéria demora 80 anos para crescer. Na Amazônia, ela demora 30. Né? Nas plantações aqui do sul do Brasil, demora menos ainda. Então, isso teria que ser plantado nas regiões tropicais. Será que é do interesse estratégico dos países das regiões tropicais virar plantio de árvore para que americanos e europeus continuassem andando com seus carros de 2 toneladas e tivessem um nível de vida muito mais alto do que o da gente? É aceitável a gente se transformar num jardim de plantar árvores para que americanos continuassem queimando combustíveis fósseis? A resposta é não. Agora, tem um problema mais importante. A árvore ela só sequestra CO2 ao longo do seu processo de crescimento pela fotossíntese. A hora que a árvore atinge a maturidade do seu tamanho, ela entra em equilíbrio. A respiração emite CO2 e a fotossíntese absorve CO2, senão a árvore ia crescer ad infinitum. Ou seja, depois dessa árvore crescer, você vai ter que cortar essa árvore e enterrar essa árvore. Porque se você cortar e ela decair, esse dióxido de carbono volta para a atmosfera. Acontece que quando você enterra essa árvore, tá, as bactérias do solo vão processar a matéria orgânica da árvore e emitir metano, que é um gás que é 80 vezes mais forte para fazer efeito estufa do que o CO2. Então, isso não funciona. Cientificamente, é muito simples perceber que só plantar árvore como estratégia de redução de sequestro de carbono não funciona. A gente tem que reflorestar para recuperar os serviços ecossistêmicos que nós destruímos e, com isso, diminuir a vulnerabilidade, por exemplo, do processamento de vapor d'água pela Amazônia, que irriga o agronegócio no Brasil Central,
que irriga as nossas hidrelétricas, né, no fornecimento de água e nos dá segurança energética, e vai por aí afora. Então, a gente tem sempre que levar em conta os vários aspectos de cada uma dessas decisões. Professor Paulo, bom, como eu falei, são muitas perguntas, aqueles que não puderem ser contemplados, não fiquem chateados com a gente, por favor, mas nosso tempo é finito. Tem uma pergunta do Ricardo Piquet, que eu acho que é muito pertinente, inclusive, para a proposta, aqui eu enrolei a língua, a proposta do Museu do Amanhã, que é como fazer com que, da mesma forma em que nós ficamos impactados com a sua apresentação, que a sociedade como um todo fique impactada. Como é possível que a sociedade consiga perceber o que está acontecendo, quais são os perigos e que possa, de fato, forçar, digamos, os governos, os governantes a buscar soluções efetivas? Olha, essa é uma ótima pergunta. Evidentemente, isso é uma questão importante que nós temos que levar, né? As consequências que o nosso sistema socioeconômico está trazendo para a nossa sociedade e para o nosso planeta, para o número maior possível de pessoas, porque, na verdade, é só com a pressão popular da sociedade como um todo é que a gente vai pressionar os governos a efetivamente fazer alguma coisa. Isso se dá através de programas de educação em todos os níveis, desde o nível do ensino fundamental, ensino médio, universidades, pós-graduações, como esse curso de vocês. E se vocês perceberem, hoje a diversidade de cursos, de formação de gente na área ambiental e em áreas estratégicas como essa, aumentou tremendamente. Há 10, 15 anos atrás, talvez eles eram um quinto, um décimo do que temos hoje. Então, há um movimento, eu vejo um movimento claro da sociedade nessa direção. O número de palestras que me pedem de colégios aqui em São Paulo, como Santa Cruz, como Vera Cruz, colégios, né, por enquanto, colégios da EMIT, né, Paulista, é enorme. Obviamente, eu não consigo atender a demanda, mas você percebe claramente um motor importante de mudança da sociedade. Isso é lento? É. Né? A dinâmica da sociedade como um todo é lenta, ela não ocorre na velocidade que a gente gostaria, mas eu acho que cursos como o de vocês, onde cada aluno vai continuar propagando essas questões para 10, 20, 100, milhares de outras pessoas, é a direção que a gente tem que andar. E a gente vê muitas companhias, né? Por exemplo, eu dei palestras para Itaipu. Então, eles juntaram milhares de pessoas de toda a comunidade regional do Paraná, por exemplo, para escutar essas questões. Né? A mesma coisa para a JBS, vai por aí afora. Então, você vê, a Klabin também está investindo muito em educação ambiental. Né? Então, você vê que isso é um movimento que eu acho que é sem volta. Né? Claro que todos nós gostaríamos que fosse intensificado, mas eu te garanto que a cobertura da imprensa se tornou muito melhor qualificada do que era há 5, 10 anos atrás, e isso, essa mensagem está chegando cada vez mais aonde tem que chegar, que é na população, que é na sociedade. Professor, então, puxando, quer dizer, para esse lado da responsabilidade da população, da sociedade, uma pergunta do Sérgio Besserman é: se a alteração dos hábitos alimentares, ou seja, dos indivíduos começarem a modificar seus hábitos, e aí nós podemos acrescentar alimentares e outros tipos de hábitos, como que isso também pode alterar esse quadro, ou seja, não pensarmos apenas na responsabilidade das empresas e dos governos. É uma ótima pergunta. Eu vou traduzir a pergunta dele de uma maneira mais direta. Devemos parar de comer carne para reduzir as emissões de metano? Né? Bom, é uma pergunta interessante, importante, né? Mas, Sérgio, nós discutimos ao longo de 10 meses no IPCC
se o relatório do IPCC deveria ou não recomendar diminuir o consumo de carne. Tá? Não é uma pergunta fácil. Por que que não é uma pergunta fácil? Veja, vocês lembram há 10 anos atrás, 20 anos atrás, quando a China tinha uma renda per capita absolutamente minúscula, né? Era um país muito pobre, né? E assim que a China começou a prosperar, um dos primeiros sinais que a gente observou é que eles começaram a comer mais dieta de alta proteína, começaram a comer mais carne. Bom, o Brasil lucrou com essa história, mas isso dá uma lição para a gente, né? Uma das primeiras, uma parte da população pobre do nosso planeta, inclusive no Brasil, não tem acesso à dieta de alta proteína. A ciência deveria recomendar para essas pessoas, olha, comam menos carne, porque isso vai fazer bem para a saúde do planeta? Será que é ético e justo a gente falar para 2 bilhões de africanos que hoje não têm renda para comer carne, e daqui a pouco eles vão ter essa renda e vão começar a ter uma dieta de alto conteúdo proteico, para eles não fazerem isso, para um americano continuar andando com seus carros de 2 toneladas, 3 toneladas? Isso é ético? Isso é justo? Eu acho que a resposta é não. Né? Então, é importante a gente perceber que o movimento de comer menos carne já está, de uma certa maneira, automaticamente acontecendo. Oh, pego o meu exemplo pessoal. Eu, quando eu era estudante, há 30, 40 anos atrás, a gente ia naqueles rodízios e a gente comia um quilo de carne. Vocês lembram disso? Acho que todo mundo fazia isso, né? A gente comia um quilo de carne numa refeição. Isso não existe mais. Todo mundo reduziu seu consumo de carne porque é mais saudável. Isso, inclusive, os jovens de hoje. Então, esse movimento que o Sérgio coloca, na minha opinião, já está ocorrendo. Agora, globalmente falando, é outra coisa. Você não pode exigir da população de baixa renda que não tenha uma alimentação com alto conteúdo proteico simplesmente porque nós estamos emitindo gás de efeito estufa. Isso não é ético. Então, é uma questão muito interessante e é um exemplo de um link entre hábitos pessoais, a questão econômica e a questão global, é muito interessante de ser explorado. Bom, mas eu também já estou reduzindo o meu consumo de carne. No máximo uma vez por semana. Eu acho que agora, depois dessa palestra, vai ser uma vez por ano. Agora, nessa questão, quer dizer, puxando por esse aspecto dos mais ricos, dos hábitos, tem aqui uma pergunta da Edith Barcelos Monteiro, com relação a aquele quadro que o senhor mostrou sobre os 10% mais ricos e os 50% mais pobres e o impacto deles na emissão. Então, e nós sabemos que isso foi um tema, ou tem sido um tema das COPs, ou seja, os países pobres dizendo para os ricos, vocês que criaram essa situação, paguem vocês a conta. Enquanto que os ricos dizem, não, isso agora é um problema de todos nós. Quer dizer, como o senhor vê essa discussão e qual a sua opinião com relação a isso? Nós devemos deixar só para os ricos resolverem o problema, como deve ser? Não, Alfredo, claro que resolver o problema é uma tarefa de cada um dos 7,7 bilhões de pessoas no nosso planeta, ponto. Né? Isso não há a menor dúvida. Agora, eu uso aquele slide principalmente para colocar a seguinte questão. Gente, se os países desenvolvidos não aceitarem reduzir o seu nível de consumo em todos os níveis, nós estamos perdidos, porque eles são responsáveis por 50% da emissão. E vai falar para um americano que ele não precisa andar com um carro de 2,5 toneladas. Né? Se vocês forem olhar os carros elétricos sendo lançados nos Estados Unidos, neste ano, só o peso das baterias é 1.300 a 1.500 quilos. A pessoa transporta 1,5 tonelada
para carregar 60 quilos da sua massa. Faz sentido isso? Né? Faz sentido você ter uma casa de 300 metros quadrados para duas pessoas morarem, como é típico nos Estados Unidos, ou às vezes aqui no Brasil? Não faz sentido. Então, para que os pobres, né, tenham acesso até a eletricidade, no Brasil nós temos 20 milhões de pessoas que não têm acesso à eletricidade. Né? Essas pessoas, alguma hora, vai ter acesso à eletricidade. Aí você vai dizer para ela, não, olha, não compre uma geladeira, não compre uma máquina de lavar e não compre uma televisão, porque você está prejudicando o meio ambiente global. Né? Isso é ético. Né? Então, eu acho que é importante a gente discutir essas questões. Né? A questão das desigualdades sociais no nosso planeta está intimamente ligada ao nível de consumo e está intimamente ligada com as alternativas que nós temos no futuro. E pode ter certeza que isso vai gerar uma tensão entre países desenvolvidos e países em desenvolvimento cada vez maior. E dentro de cada país isso também é verdade. A gente reproduz aqui no Brasil, né? Aquele gráfico que a gente viu. Quem emite gás de efeito estufa é quem tem carro, é quem anda de avião, é quem tem uma casa com ar-condicionado e assim por diante. Né? Então, para que a gente construa uma sociedade mais justa, que atenda aos 17 ODSs, a parcela mais favorecida da população de hoje vai ter que reduzir o seu nível de consumo. Não tem jeito. Eu acho que essa é a mensagem e a gente tem que falar isso com o português mais claro possível. Não vai ser fácil, porque não é fácil você abrir mão de privilégios, né? Mas isso é absolutamente necessário. Sem isso, a gente pode fechar esse curso, a gente pode parar a conversa agora, porque nós não temos saída, né? Agora, isso não vai ser trivial, isso não vai ser fácil, vai demorar décadas, mas, de uma certa maneira, isso é um movimento que a gente já começou, lentamente ainda, e isto vai ser o ponto central da nova era, do novo modelo socioeconômico que nós vamos ter que implantar. O atual modelo econômico não funciona, senão nós nem estaríamos discutindo nessa palestra. Ele não funcionou. Agora, a grande questão é, vamos migrar para qual sistema socioeconômico? Quem tem essa solução do bolso do colete? Ninguém tem. Né? E isto é um problema seríssimo e gravíssimo, que nós vamos ter que resolver. Ele tem solução? Tem. Tem solução porque a trajetória que a gente está indo, daqueles 4 graus médios de aumento de temperatura, com aumento médio no Brasil de 5 graus a 5 graus e meio, leva a um colapso da nossa sociedade. Isso é muito claro. Né? Acho que a ciência, agora, a ciência já deu a palavra, agora não é mais com a ciência, agora é com a estrutura social e econômica que a gente vai ter que modificar e que talvez no curso de vocês, vocês possam desenvolver um trabalho de final de curso para onde que nós vamos, como, de que jeito, e dê a receitinha. Perfeito. Professor, eu acho que o senhor, quer dizer, encerrou muito bem a sua aula, sua palestra, justamente com essa questão, né? Quer dizer, para que modelo nós estamos migrando e como realizar essa migração? Eu acho que encerrar com uma pergunta é mais apropriado, fora todas as outras que nós ficamos também. Ao longo da sua aula, houve vários comentários de que uma aula só não é suficiente, que nós temos, o senhor tem que assumir uma disciplina no curso, porque tem muito assunto para ser conversado. Vamos ver se conseguimos viabilizar e se o seu tempo vai permitir. Mas para nós seria realmente uma satisfação muito grande. Legal, vamos ver. Eu vou passar, então, para encerrar aqui esse nosso primeiro encontro, quer dizer, agradecer mais uma vez ao professor Paulo Artacho, passar para um dos nossos consultores, que é o Zilto Freitas, e em seguida o Márcio Schiavo vai fazer o encerramento aqui da nossa aula.
Muito obrigado a você e muito obrigado a todos que estão nos acompanhando essa magnífica palestra. Zilto, por favor. Boa tarde a todos. Espero que estejam me ouvindo bem. Está sendo imensamente gratificante participar de uma mesa tela assim tão seleta, né? Com um assunto tão importante dos dias de hoje, né? Agradecer ao pessoal da ABGC e do Museu do Amanhã pela formação desse conteúdo, desse projeto, né? E que, através da Cátia, do Márcio especialmente, né, se dedicaram muito para escolher matérias com qualidade, diversidade, professores que pudessem fornecer uma visão ampla, moderna, desse mundo que a gente está vivendo, né, com a intenção de desenvolver uma consciência crítica inovadora das questões socioambientais. O quadro que o nosso mestre Paulo nos traz assim, é realmente, de certa forma, aterrador, né? Ele chega a nos angustiar de ver para onde a gente está indo e a pequenez das nossas atitudes, dos nossos passos, né? Que muitas vezes ainda se ficam em conversas políticas, né? Como se fosse dar uma satisfação à sociedade, não realmente provocar uma transformação importante que vai prejudicar tantas pessoas no planeta, né? O que a gente percebe principalmente é essa diferença entre os ricos e pobres, onde as soluções são muito diferentes, porque nós temos suíças no Brasil e às vezes temos uma Nigéria dentro da Suíça. São guetos, são lugares que dependem muito do nosso consumo, né? E o que eu vejo de forma muito importante que foi passado para nós, é que é notório que os limites do nosso planeta já estão claros, estão no seu ponto final, em pontos irreversíveis, e nós precisamos reinventar nossa maneira de fazer negócio e, principalmente, nosso consumo, porque é do consumo que vem a produção. A produção ela vem numa satisfação do consumidor. Então, eu vejo assim de extrema necessidade, como foi bem colocado aqui, apesar de ser um problema causado pelos problemas ricos, é um dever de cada um de nós combater e fazer o que for preciso, seja no nosso consumo consciente, seja no cuidado com nossos recursos hídricos, e até meio de uma forma simples de um plantio de uma árvore, que hoje se demonstrou que é a melhor máquina de captação de carbono, né? Não existe equipamento nem tecnologia melhor que uma árvore em crescimento para estocar o gás carbônico novamente no solo. Então, o que eu entendo que também com essa crise, grandes oportunidades estão vindo, né? Há estudos econômicos que dizem que de mais ou menos 2,8 trilhões podem ser colocados nos setores produtivos, nos combates e nas mitigações desses danos, né, dessas mudanças climáticas. Né, nesse contexto, que eu penso que esse MBA tem a pretensão de fornecer essas ferramentas que vão gerar o desenvolvimento intelectual nessa lógica emergente, né, onde não é mais a simples compensação ambiental, como eu acho que até o Paulo colocou no crédito de carbono, né, é trocar 6 por meia dúzia e no final a gente está equalizado, mas ok, é um passo, é um pensamento, é uma forma, eu acho que tudo é válido num ambiente tão crítico como esse, né? Mas a gente está numa nova lógica, a gente tem que criar impactos positivos, não adianta mais a gente só querer cobrir a nossa pegada ecológica, nós temos que vir com proposições, com novas demandas, né? Uma indústria pesqueira, ela tem que se preocupar com a mudança da temperatura do oceano, ela tem que se preocupar com a saúde dos corais, dos mangues, como é que ela pode pensar em crescer se o produto dela, que é ambiente, está ficando escasso? Então, ela tem que se envolver, ela tem que ir para cima, assim como a JBS, o exemplo da JBS aí colocado, né? Finalizando a minha fala, né? Nada mais coerente hoje do que a gente formar o profissional do amanhã, nesse curso de MBA, do que no Museu do Amanhã, que é um centro de pensamento, de reflexão.
E sumiu o teu som. Sumiu o som. Sumiu o teu som. Isso. Melhorou? Obrigado. Então, estou muito feliz, muito satisfeito de poder estar participando desse movimento, que eu entendo que é uma obrigação de cada um de nós. E gostaria sempre de lembrar que o mundo que nós desejamos começa com as nossas pequenas atitudes, com as nossas ações. Né? Às vezes a gente se preocupa muito com o urso polar e esquece de segregar o lixo da nossa casa. Então, vamos nos preocupar mais no que nós podemos ser, ter ações, podemos realmente transformar e sair um pouco do discurso ideológico, onde fica palavras bonitas, mas poucas ações. Tá? Saudações ecológicas a todos, e foi um grande prazer. Professor Paulo, foi uma aula maravilhosa, e obrigado por todo esse conhecimento que você pôde nos passar e que, com certeza, vão gerar atitudes imediatas em cada um de nós. Agora, passamos a palavra para a finalização, professor Márcio Schiavo. Passo para o final, porque... sem desconhecer não só o alerta que foi dado da situação extrema que nós estamos passando, mas eu quero deixar uma palavra de otimismo. Quero deixar uma visão de que, sim, é possível fazer mudanças. Não é um planeta perdido. Não estamos num caos absoluto onde as coisas não possam ser revertidas. As inteligências que até agora funcionaram para um lado estão mudando, como disse o professor ainda agora. A consciência é muito maior. Nos anos 70, e foi nos anos 70 que eu comecei a trabalhar nessa área, nós não passávamos de uns loucos hippies, tá? Que contestavam por contestar. E hoje o mundo está, de certa maneira, entendendo que aquela geração está trazendo os dados científicos concretos, mostrando que a nossa grande preocupação quando propunha uma era de aquários era de fato mudar. Não estamos vivendo em uma época de mudança, estamos vivendo em uma mudança de época. Isso é absolutamente claro, a fala foi muito significativa nesse sentido. O consumo consciente, evidente, é uma marca, é uma necessidade de todos nós. São pessoas... Quando o professor Paulo falou ainda agora que somos 7,7 bilhões, eu estou monitorando, professor, desde que a nossa sessão começou. Nós somos 7.692.614.432 pessoas. Durante o tempo que nós falamos, foram derrubadas 4.082 árvores no Brasil. Começamos e nesse período. Mas isso tem que mudar, e vai mudar pela nossa ação. Na hora que a gente defende, olha, as empresas são um player importante, saem do século XX como as grandes provocadoras de mudança. Elas têm a responsabilidade evidente de contribuir para a continuidade dos negócios. Como foi dito, não é uma benesse, não estamos buscando aqui uma benesse, estamos buscando uma justiça ambiental, social, cultural, econômica. E se trata, convocando aí o nosso grande amigo Sérgio, de resgatar o real sentido da palavra economia. Economia é cuidar da casa. Essa é a etimologia da palavra, vamos cuidar da casa, a nossa casa a nível micro e a casa planeta a nível macro. Tá? Então, todos nós temos responsabilidade em relação a isso. Tá? A vida humana é interdependente, não se trata de salvar a espécie humana, se trata de salvar a menor espécie que possa estar vivendo, que a gente precisa botar no microscópio para olhar, porque os ecossistemas são interdependentes.
E, evidentemente, na medida que se democratiza o conhecimento, o acesso à cultura, essas mudanças surgem e somos agentes dessa transformação, e é isso que estamos buscando com este curso. Quando nós falamos no programa Intersaberes, queremos unir o conhecimento científico a quem faz. A gente traduz isso numa espécie de um slogan: pensar com quem pensa e fazer com quem faz, que é fundamental trazer quem está no dia a dia das empresas, dos governos. Cito o governo, mesmo quando é o caso atual, de termos que estar contra o governo, mas ele vai estar sempre presente na nossa pauta. Tá? Então, é fundamental a integração dos setores, que é outra coisa que estamos buscando com o curso. E sem a eliminação das desigualdades intoleráveis, também, como já foi dito, não é possível resolvermos isso. Não é na hora do pobre comer que nós vamos dizer que ele não pode comer proteína. É preciso, evidentemente, estarmos democratizando todos os processos e dar acesso a uma mudança maior. Eu costumo dizer, meio de brincadeira, meio sério, que é hora de acabarmos com o processo de desenvolvimento e adotarmos o processo do envolvimento. Já desenvolvemos muito, já deixamos muita gente de fora. O que precisa fazer agora é envolver, envolver na consciência, envolver na história, na cultura, envolver no compromisso que temos de cuidar da casa. E é isso que nós pretendemos fazer mais uma vez com essa nova contribuição junto ao Museu da Manhã e a todos os colegas nesse curso. Muito obrigado, vamos em frente, com esperança de que é possível, sim, vamos fazer mudanças. Obrigado. Quero parabenizar a todos pelas falas complementares, instigantes e, com certeza, a nosso curso foi muito bem batizado com essa palestra fantástica do professor Paulo Artache, com a interação muito potente, né, dos nossos consultores e professores. Quero agradecer a presença de todos. Dizer que essa palestra está disponível para quem não pôde assistir agora no canal do YouTube da BGC e que, se alguém quiser conversar e tirar alguma dúvida com relação ao curso, nós estamos à disposição. Mais uma vez, agradeço imensamente ao professor Paulo Artacho por esse painel fantástico, bombástico e que, né, motiva a gente a ativar as nossas ações, né, para quem já iniciou na mudança do dia a dia, das suas rotinas, acelerar tudo isso mais ainda. Muito obrigada e muito sucesso aí na sua caminhada. Boa tarde.